Pra me defender. E você, Xavier, o que que vai fazer? Eu vou pegar no cacete pra me defender. Não vai dar uma cacetada na barata dela. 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 Toda vez que eu chego a barata da vizinha está na minha. A barata da vizinha está na minha. E você, ó, Paulo, o que que vai fazer?
Vou comprar uma arma pra me defender. E você, ó, fala o que que vai fazer? Vou comprar uma arma pra me defender. Eu não tenho intimidade com a barata dela. Eu não tenho intimidade, toda gente. Eu não tenho intimidade com a barata dela. Eu não tenho intimidade com a barata. Agora toda vez que eu chego à casa, a barata da vizinha está na minha cama. Toda vez que eu chego à casa, a barata da vizinha está na minha cama. E você, ó, Benjamin, o que vais fazer? Uau, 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 uau. E você, ó, Benjamin, o que vais fazer? Eu vou fazer. Uma salva de palmas para o Benjamin. Eu não tenho intimidade com a barata dela. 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 Toda vez que eu chego em casa, a barata da vizinha está na minha cama. Toda vez que eu chego em casa, a barata da vizinha está na minha... Outra vez. E você, ó Paulo, o que que vai fazer? Vou comprar uma vassoura para me defender. E você, ó Paulo, o que que vai fazer? Vou comprar uma vassoura para me defender. Então vai dar uma vassourada na barata dela. Eu vou dar uma vassourada na barata dela. Eu vou dar uma vassourada na barata dela. Eu vou dar uma vassourada na barata dela. Toda vez que eu chego a casa, a barata da vizinha está na minha cama. Toda vez que eu chego a casa, agora é tu, Benjamin. E você, Benjamin, o que vais fazer? Eu vou cavar uma mota para a brasileira. E você, meu Benjamin, o que vai fazer? Eu vou comprar um barco para a brasileira. Eu não tenho intimidade com a barata dela. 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 Toda vez que eu chego em casa, a barata da vizinha está na minha cama. Toda vez que eu chego em casa, é outra vez. E você, ó Paulo, o que vai fazer? Vou comprar um chicote pra me defender. E você, ó Paulo, o que vai fazer? Vou comprar um chicote pra me defender. Então vai dar uma chicotada na barata dela. Eu vou dar uma chicotada na barata dela. Eu vou dar uma chicotada na barata dela. Eu vou dar uma chicotada na barata dela. Toda vez que eu chego em casa, a barata da vizinha está na minha cama. Toda vez que eu chego em casa, vai acabar, Benjamin. E você, Benjamin, o que tu vais fazer? Eu vou comprar um barco para andar no barco na Mata Loura. E você, Benjamin, o que vai fazer? Bolinha para mim. Eu vou comprar uma moto para a minha Loura. Eu não tenho intimidade com a barata dela. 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 Toda vez que eu chego em casa, a barata da vizinha está na minha cama. Toda vez que eu chego em casa, a barata da vizinha está na minha cama. Uma salva de palmas para o Paulo e para o Benjamin. Muito obrigado. Queres dar um palavrinho? Karina, eu sei que estás longe, estás a trabalhar nas máquinas das pipocas. Eu sou da Praia da Vitória. Mas Karina, meu amor, eu amo-te! Benjamin, queres dizer alguma coisa, amiga? Eu vou cantar a bola para os lados lá do naval. Obrigado, galera da Praia da Vitória, isso é sério. Eu amo muito a Karina. Do fundo do coração, ela está ali na máquina das pipocas. Obrigado, galera! Praia da Vitória 2010, obrigado! Muito obrigado. We'll be right back.
alegria. Puxei no da tua trança, de Bragança a Lisboa, tal não falhas de distância. Via ter um avião, não vai ir mais a miúde. E sai para, e vou com o dedo, e vou é para, e vou com o dedo. Já não para, e vou com o dedo para ti. Até a próxima!